maior campeonato de trocadilhos que esse planeta já viu! Aqui pode tudo, só não pode rir! Não se esqueça de se inscrever no canal Castro Brothers! Deixe agora o seu like e que comecem os jogos! Hello Kitty não tem boca, porque ela fala com o coração. E no coração dela tem átrios e ventrílocos. Estamos preparados pra luta? É lógico, porra! Vai, porra, vamos começar isso aqui! Lá pra puta que pariu, Darcy, sou eu! Não é você não, cara de cu! Darcy, porra! Lá, porra, lá pra porra! Lá pra puta que pariu! Comer gaga, bom pra porra! Vai pra gaga! Você não consegue fazer isso aqui, porra! Caramba! Viu só? Qual é o seu nome? Meu nome é Petraque. Petraque. Claro, eu sim, eu cruzo então, retardado. Só tô querendo ajudar. Puta cara chata dos infernos, desculpa, viu? E o seu, qual que é? Cara, isso dá um medo do caralho, meu. Esse é o seu nome? Quase dá um medo do caralho, é isso? Medo, assim, italiano, medo do caralho. Ah, saquei. Muito bom. Você vai... Pode ler, troca de... Pode ler? Pode. É que minha mão não funciona, querido. Sem pilha, não. Vamos lá. Eu leio? Vai, você lê. Aqui. Qual lugar só tem égua pequena? Então, o negócio tá me incomodando profundamente. Qual? É que ele tá olhando pra mim e não pro card. É porque é que eu faço leitura dinâmica. Eu já li e já tô aqui. Ah, tá. É. Você pode repetir. Quiser, eu posso repetir lendo. Tem como você repetir porque eu ignorei não, o trocadilho, porque... Eu tô com medo só mesmo. Você tá com medo de mim? Tô. Você deveria ter medo de mim se eu fizesse isso. Isso o quê? Pai Jesus do céu, pai da misericórdia. Meu Deus. Meu Deus. Caraca, e a risada da Luciana falando... Uma bruxa no meio do negócio girando. Vai, vai. Ok, vou ler agora, hein? Qual lugar só tem égua pequena? Lugar que só tem égua pequena? É. Pone... Ro... Eguinha... Não sabe? Não. É a favela da Rocinha. Ai, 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 ai. Eu gostei, eu curti, eu curti. Eu também trouxe um boneco. Ah, você trouxe? Ah, trouxe. Ah, é não. Só você que caramba, tem um boneco. Mesmo? É, vem aqui. Cadê? Um bonequinho. Oi, já tá aqui. Oi. Putz, esse velho. Esse aqui... O boneco é meio torto. Esse aqui é o Montclar. É o quem? É o Montclar. O que é Montclar? Sou eu. Tudo bom, Montclar? Tudo bom. Pode ter um trocadilho? Não. Ele é desaforado. Mas eu te amo! Ah, obrigado! Que coisa linda! Tem como você girar a cabeça igual... Que tonto! Segura essa corra de risada! Segura essa risada! Tá bom. E que ponto turístico! Ai, nhonho! Para, Fred. Respira, respira. E que ponto turístico? Modelo normal. Agir. Não, só tô aqui porque eu fiquei sabendo que tem mágicos. Eu queria saber se tem como fazer eu ficar magro. Você tá ligado que a gente faz mágica, não faz milagre, né? Até porque o Ben tá aqui, de fato, faz sentido, meu. A mesma coisa da puta. Vou te mostrar um bagulho. Vai me mostrar, né? O que é isso, irmão? Pô, já chega assim, tu falou que vai mostrar né, o bagulho? Ó. Uma moeda. Pô, uma moeda bem grande. Eu adoro mágica. Tu cagou ela aí! Tu
cagou ela aí! O que que é cagar? Tu cagou, eu vi, eu ouvi o barulho, eu vi o barulho! Tu cagou ela aí! Agora cagou. Finalizou. Bateu na perninha, sabe aquela quando tu tá na... Tava no colinho mesmo. Dentro da calça e fez ela cair por toda a perna até chegar no chão. É brincadeira. Eu tô rindo muito por dentro, conta? Não vai. Conta, não conta. É, eu leio com você? Não, eu vou dar uma lida aqui. Vai. Em relação aos nossos trocadilhos, porque você tem sua mágica, a gente tem nossa mágica aqui, ó. Que é o trocadilho. Entendeu? Vai. Vamos lá. Qual banda de rock que manda dicas de sites no escuro? A banda de rock que manda dicas de sites no escuro. Malta. Não, é a Linkin Dark. Como? Linkin Dark. Ah, pai. Linkin Dark. Entendi. Linkin Dark. É a nossa mágica. É. Dessa vez não... Você é o melhor. Dessa vez ela não... Não eleva a expectativa, não. Não, tem que botar o livro do programa aqui, ó. Ó. Em flow. Entendeu? Ó, em flow não. Aí, ó. Já não gostei. Eles estão te xingando. Vai. Qual cavaleiro... Eu tenho língua presa, é difícil ler cavaleiro. Qual cavaleiro... Pô, mas também muito R aqui nessa aqui. Caralho, só tem R essa... A leitura é importante para... É. Qual cavaleiro inglês foi morar... Ó, morar é ruim. No Ceará. No Ceará? Isso aí é... Foi morar no Ceará. Ué? Ele morou no Ceará. É o... Morou no Ceará. O cavaleiro que foi morar no Ceará. Isso aí é só humilhação com a minha infância. Só. Sabe como o dentista chama sua secretária? Ah, tem dente. Hoje tem sumô. Ah, que pena. Eu queria que a última fosse de paus. Bem... Kiss, como é que você tá? Depois de tudo, ainda ser feliz. Ainda ser feliz. Tá tão legal isso aqui, parece Faustão na Nova Loura do Tchan. Você é Sheila ou Carla? Pois é, eu? Você acha que eu tenho mais cara de quem? Eu sempre quero ser Carla, porque minha bunda é maior. É? Que a minha... Não, a sua é maior que a minha. A minha é maior. Então eu fico sendo Sheila. Aqui, são anos de história. Anos de história. Papo reto. Papo reto. Aliás, olha papo só. Papo reto. Reto. Nossa. Reto. Inclusive, eu posso fazer o seguinte? Eu tô sentindo que tá faltando alguma coisa aqui antes da gente começar. Iaco, vem cá rapidinho. Opa. Tô vendo. Fica aqui no meio. Só sim. Uma coisa, ó. Olha, vamos que lá, legal. Ó. Vê se você pensou na mesma coisa que a gente, ó. Umba, dumba, ba, dumba, dumba, ba, dumba, dumba, ba, dumba. Yeah, yeah. Muito obrigado. Muito bem. Aliás, você sabe onde que os Hanson tomam um banho? No box. No box. E eles estão no box, né? No box. É, no muito box. Bom. Muito bom. Gostei do Iaco aqui. Pareceu o encontro do Jesus da Shopee, né? É. Você tá bem? Eu tô bem, eu tô muito feliz de estar aqui com você. Você quer pegar uma cartinha pra ler? Ah, quero. Nossa Senhora. Desculpa. Eu me empolgo, que é uma coisa. Tem uma coisa que eu não sei mexer. É carta. É... Você consegue fazer uma mágica com essas aí também? Consigo fazer a graça sumir. É... Ai, ai, ai! Por quê? O personagem do The Walking Dead não tomou vacina. Porque ele era negacionista. É, o negacionista. É isso mesmo. É isso? É isso. Era só uma crítica, né? Era só uma crítica, é.
Puf, sumiu. Caralho! Cara, essa eu posso tentar fazer. Essa é legal, né? Vamos lá, vou tentar fazer, ó. Vamos lá. Em que ponto turístico brasileiro tem mais visita íntima? Não, é que dá vontade de falar meu cu, né? Mas, é, peraí. Mas virou um ponto turístico? Ah, depois da Disney é o segundo do mundo. Mas como que é pra agendar a visita? Fala pra galera, dá o serviço. Passaporte da Alegria. Entra no meu canal. Realmente. Tem até umas coisas já que tem visita guiada? Tem visita guiada e visita guiada. E é tipo a Disney, acontece isso aqui, ó. Sabe o que é isso aqui? Peraí. Ah, olha. Meu cu que brilha. Vagalume. Um vagalume. Vagalume. Onde que é mesmo que a gente tava na visita cara, íntima? Cara, eu já me perdi. Eu fiquei pensando no teu cu brilhando. Perdi aqui. Já ouvi muito essa frase. Matazel, que ponto turístico brasileiro tem mais visita íntima na Serra Gaúcha? Eu preferi o teu serviço aí. E você sabe qual é o mágico? Que ele só manda nude de uma determinada forma, de um determinado ângulo? Ben Ludmer. Eu não sabia disso, então parece que nós temos dois, porque tem outro também. Tem? O David Ku Perfil. Ai, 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 ai. Isso é maravilhoso. Isso é maravilhoso. Ai, ai, olha. Ele morrendo, travando. Ele parecia um freio do Silvio Sander. Eu tenho um filho chamado Tríloco. Aí, da hora do almoço, eu falo... Vem, Tríloco! Plínio, eu sabia que aqui não pode rir. Não, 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 não. Pedro. E aí? E aí, Arley? Beleza, cara? Que felicidade estar aqui contigo. Felicidade é minha. Minha também. Oh, meu Deus. É o Antenor. Você sabe, meu nome é Warley, né? Warley. Warley. Boca não precisa de apelido. Entendi. Mas é, Warley, onde está o Warley? Comenta o Warley. Muito bom. Warley. Wireless. Minha mãe falaria Warley. Onde está o Warley? Wireless, muito bom. Warley e eu. Do caramba. Warley oitavo passageiro, Warley Davidson. E deixa eu te perguntar. Warley Gator, Warley Gato Predador. Pô, mano, não acaba, vai. Não, tá frio, não tá deixa frio. O ar ligado. Tá, mas então pra ficar... You Warley on my mind. Bom, eu tô fazendo um curso agora, porque no Brasil não tem, né? E aí eu peguei um com um amigo meu lá de Belfor Roxo. Eu também tô estudando aí essa arte maravilhosa, né? E eu queria até... Rangelzinho, ó! Ele é idoso também, tá? Tudo bom, Rangelzinho? Dá oi pra ele. Tudo bom? Eu sei fazer imitações. Vou imitar fogos de artifício. Faz barulho. Tô aprendendo ainda, às vezes dá. É porque. Vou imitar o caminhão dando ré. E aí, tu acha que eu tenho. É maravilhoso, cara. Eu tô. Maravilhoso. Vai terminar. Só o boneco entender que a boca tem que mexer. É, que ele não pode. Ele não entendeu. Ele acha que ele quer mexer o boneco. Bizarro, mano. Quem é quem? O boneco burro da porra. O boneco possuiu o Robert. Tenor, por favor, pode começar aí. Tá difícil. Por quê? Vamos ler aqui. Vamos lá. O pior é o boneco. Dá um tapa no boneco. Essa boneca. É uma nivela. Qual cavaleiro inglês foi morar no Ceará? Você sabe, é? Qual cavaleiro inglês foi morar no Ceará? Você sabe? Você sabe qual cavaleiro inglês foi morar no Ceará? O Fred nunca viu um ventrilo. Qual que é?
Vamos ficar claro. Eu vou responder. Doutor um boneco. Didi não, doutor um boneco. Ai! Ah! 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 Didi não, doutor um boneco! Ah! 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 Vamos voltar com a pergunta. Vamos lá. Calma, vai dar tudo certo. Qual cavaleiro inglês foi morar lá no Ceará? Qual cavaleiro inglês foi morar lá no Ceará? Você sabe essa, Rangel? Não sabe, não? Não sabe. Padre Cícero. Padre Cícero. Angelzinho agora vai ler uma também. Tá. Corre, Angelzinho. Vai, ó, tenor, por favor. É, meu filho. Qual é? Ele não olha pro cara. Qual é? Qual é o passarinho que gostava de beber? É o bentivinho. Olha, é você. Tudo bom? Tudo ótimo. É Iaco, né? O cara faz show direto com a gente e não sabe meu nome. Vá se lascar, mano. Eu conheço o seu cara que tá com a mão em você. Você sabe? Iaco. Acertou. E? Petraque. Parabéns. E você, segura alguma coisa ou não? Tá vendo? Vou ler pra você aqui. Leia. Tá ao contrário, viu, querido? Caralho! Não, a reação desse cara é o melhor, velho. Ele vai em todos os meus shows. Vai? Sensacional. Você vai ler ou... Era só mágica mesmo. Ah, era só mágica? Então tá, então eu vou perguntar uma coisa pra você. Você sabe qual que é o melhor lugar que o Iaco já fechou? Foi numa caverna. É que lá tem bom eco. Bom eco. Bom eco. Sabia que uma vez eu fui jogar sinuca com o Ben? Calma aí. Tô calmo. Aí ele foi jogar sinuca. Respira, vai no seu tempo, tá? Aí ele pegou dois tacos de sinuca assim, né? Aí o garçom falou, ô, não vende sushi aqui não. Não ri, filho da mãe. Não ri, não ri. Pra gente dar uma pausa aqui, pra não rir, pessoal, posso só dar um recadinho? Pode ser? Então preste atenção num recado muito importante, por favor. É muito importante mesmo. É isso mesmo, Cristina. Eu trago pra vocês uma novidade. É o ômega 3. Faz bem pra pele, faz bem pro coração, faz bem pra voz e eu tomo todos os dias. Ligue agora e adquira o seu. É você? Faz bem a boca. É bem parecido com você. Eu achei que era mais... Que porcaria foi essa? Então posso perguntar? Não ri, filho da mãe. É muita cocaína. Sabe qual que é a comida preferida de um boneco? Sua mão. Sobrecoxa. Boa. Bem, olha só, eu vou te pedir desculpa. Eu perdi o controle do Rangelzinho. Então, se ele vier fazer algo estúpido, eu já deixo aqui minhas desculpas de antemão, tá bom? Tá tudo certo. Dá boa tarde pro Ben. Boa tarde, Ben. Boa tarde. Ai, caralho, ninguém sabe da real situação que eu tô aqui, né? Eu acho que não. Não. Pode começar, por favor. Posso começar. Pode começar. Eu vou aqui já no coisa, porque... Tá bom.
Opa, tá difícil. O boneco tá cheiradaço. Ai! O quê? Limpa a lousa, bonecão. É, por que o otimista... Falei pra parar de cheirar cocaína, Rangelzinho! Meu cu é da Disney! Jesus Christ. Qual a mulher casada que só aparece quando a luz está acesa? Não sei. A Mari esposa. Essa é muito boa, né? nossa. Que isso? Dolly. Dolly Guaraná. Dolly. Ai, caralho. Eu vou resolver. Tá fazendo isso passe? Tô. Tá. Pire, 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 pire. Não, amor de pire, pire. Não, de motherfucker. Peraí, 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 peraí. Eu vou ceder o meu lugar. Eita, manda, just pire. Au! Eu vou ceder o meu lugar aqui, tchau. Eu tô num lugar muito vem. Confuso na minha cabeça nesse momento. Vem, bonequinho, vem. Tem que me pegar no seu. Na perna bomba. Na perna bomba. Ups, grilo. Ai. Como é que é mais pesado que o Ben? Sabe qual é o seu desenho preferido? Qual? Ben 10. Isso me acertou tanto. Ai. Por sorte, eu sou Ben 140. Vamos lá. Sabe qual é a sua música preferida? A dele. Não é a tua, não é a dele. Adele, entendi. Entendi. Bem, que se quis! Ai! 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 Deixe nos comentários quem você quer ver no próximo vídeo. Deixe seu like para mostrar o seu apoio. Inscreva-se, clique no sininho para ativar as notificações. E tchau!